Vamos orar. Pai, nós estamos diante da tua palavra, Senhor Pai, e ela é luz. Oh Deus, ela brilha, Senhor Deus, nesse mundo escuro e não há nenhuma outra luz, Senhor Pai, aqui. Mas nós sabemos, Senhor Pai, que se nós não tivermos olhos para ver, Senhor Pai, toda a luz do mundo, Senhor Deus, a pessoa pode estar com o rosto virado para o sol e ela ainda não enxerga nada. Só o teu Espírito, Senhor Pai, pôde, oh Deus, nos fazer enxergar a glória de Cristo. Nós sabemos, Senhor Deus, que quando Jesus andou no mundo, Senhor Pai, homens como João puderam dizer: o Verbo virou gente, habitou entre nós e vimos a sua glória, como a glória do unigênito do Pai. Mas houve homens que chamaram ele de Beelzebu. Oh Deus, não tinham nenhuma luz para, não tinham olhos para ver a luz da beleza, da tua glória na face do teu filho. Nós sabemos que será tão inútil, Senhor Pai, como se pregássemos para os animais da floresta, oh Deus, pregar para os homens, se o teu Espírito mesmo não abrir, Senhor Pai, os olhos para verem a luz. Portanto, o que fazemos, Senhor Pai, ao proclamar a tua verdade, Senhor Deus, é algo totalmente impotente. O fato de, através disso, Senhor Pai, tu salvar vidas é algo, Senhor Pai, que se deve só ao teu poder, graça e glória. Nossa responsabilidade, então, Senhor Pai, é proclamar a verdade, e depois que fazemos isso, como agricultor que jogou a semente, como teu filho disse, depois vai dormir, porque, Senhor Pai, não há nenhuma razão para o agricultor ficar acordado sem dormir, ansioso para saber se a semente vai crescer ou não. Ele não pode fazer chover, ele não pode dar poder vital à semente, ele não pode controlar, Senhor Pai, oh Deus, o clima. Ele tem que colocar a semente e dormir em paz, porque, Senhor Deus, só tu pode, Senhor Deus, dar vida e uma grande colheita. Nós queremos uma colheita de vidas santas, oh Deus, de homens, Senhor Pai, sábios, que sabem viver num mundo como esse, sem precisar toda hora alguém pegar na sua mão como uma criança e dizer o que pode fazer ou não. Oh Deus, as crianças nós conduzimos assim, Senhor Pai, temos que dar a mão para atravessar a rua, porque ela não pode ver o perigo. Temos, Senhor Pai, que ter cuidado com ela, Senhor Pai, por mil coisas, oh Deus, mas o teu propósito é que todos os teus filhos, oh Deus, ainda que comecem como criança, não fiquem assim. Não dependam de alguém, Senhor Pai, para discernir, não dependam de alguém, Senhor Pai, para saber o que te desonra e o que não te desonra, mas que se tornem adultos, sábios, maduros, homens e mulheres capazes de colocar uma espada na mão, de combater o bom combate e de estar, Senhor Pai, pronto, Senhor Deus, para dar razão da sua fé ao mundo. Que nós possamos ter algo dessa realidade ao olharmos para a tua palavra nesta manhã, em nome de Jesus. Amém, amém. O medo é uma coisa poderosa, não é? O medo, ele controla muito do que a gente faz, na verdade controla quase tudo do que a gente faz. E nós podemos ter medo de algo, e quando nós tememos algo, aquilo de alguma maneira nos domina. E você pode, por exemplo, ter um temor do Senhor, ou você pode temer o homem, o que o homem pensa, o que ele não pensa, o que a cultura diz, qual a opinião, o que ela vai fazer se você não andar segundo o que ela está dizendo. O que você temer mais controla a sua vida. Nós vivemos um mundo estressado, deprimido e tal, e as pessoas tentam dizer que isso não tem nada a ver, é só um problema físico, não é? Porque essas ideias fluem apenas do materialismo ateu, não é? Que o homem é só uma máquina biológica, que como carro ele dá defeito, ele não, os proponentes das ideias mainstream, né, da nossa cultura, eles acham que não existe uma alma, ou seja, não existe a alma como algo imaterial, como algo que não tem nada a ver com funcionamentos corporais, simplesmente. Não é? Óbvio que o homem é uma unidade, uma coisa afeta a outra, mas então medos são importantes. Eu estava vendo um documentário um dia desse sobre os homens mais corajosos da história.
Aí eu fui vendo, né? Estava achando interessante as histórias, por que estavam achando aquelas pessoas corajosas, às vezes por arriscar a vida, às vezes por num lugar perigoso, no campo de batalha, né? E às vezes só por assumir uma posição, não estava num campo de batalha, mas enfim, tiveram que enfrentar medos, como, por exemplo, Lutero, diante da dieta de Worms. Ele tinha uma posição, não estava num campo de batalha, mas estava sob grande perigo, né? E o medo, então, ele está enchendo o coração das pessoas, dirigindo as pessoas. E alguém estava me dizendo que está assustado com o que está acontecendo no mundo, as guerra na Ucrânia, Israel e outros lugares, e o mundo convulsionando, como se o mundo em alguma época não tivesse dessa forma. E eu fiquei decepcionado lá com o documentário, porque para mim a pessoa mais corajosa que eu conheci, né, entre aspas, não foi mencionado lá. Para mim nenhum homem foi mais corajoso do que o apóstolo Paulo. E ninguém, é óbvio, fora o próprio Deus quando veio ao mundo, ninguém impactou o mundo, a história, como ele, apesar de que ele não queria nada impactar a história. Quem quer causar impacto não causa impacto, né, queridos? Porque o desejo de causar impacto vem do nosso orgulho e não do desejo de glorificar a Deus. Se você quer glorificar a Deus, você faz o que Deus quer que você faça e deixa ele resolver o que vai acontecer com o que você está fazendo. Quando você quer causar um impacto, você quer a alegria do impacto. Quer que as pessoas vejam que você causou um impacto. E esse desejo já não é. Paulo não queria nada. Ele disse para mim: o viver é Cristo. É isso que ele queria. Ele queria viver para Cristo. Ele podia ter a menor ideia do impacto que ele causou no mundo. O homem que mais causou impacto no mundo, fora o próprio Filho de Deus no mundo. Então, para mim, ele é um homem mais corajoso, porque ele fez isso sob pressão de todos os lados. Estava, quando Paulo diz assim: nós somos entregues à morte todos os dias, ele não estava fazendo um hino, não estava querendo ser poético. Ele realmente viveu. Hoje as pessoas seriam esmagadas, porque hoje as pessoas, até palavras, elas não conseguem lidar com palavras, né? E ele viveu sobre a pressão constante de morte, e ele foi apedrejado, acharam que ele estava morto, e ele foi espancado, e ele foi preso, e ele foi caçado, e as multidões queriam esganá-lo, como em Éfeso. Então ele viveu realmente em perigos de mar, de rio, de estradas, entre os judeus, entre os gentios. Ou seja, Paulo não tinha um lugar para o lugar dar a ele segurança. Ele estava sempre no lugar inseguro. Mas ele nunca está com medo, Paulo, nunca. Você vê que ele foi apedrejado, deixado como morto. O que ele podia pensar? Há cristãos que às vezes alguém fala uma palavra e ele já está com a vida espiritual dele abalada, né? Então, imagina, o cara foi apedrejado, deixaram ele morto, apedrejado. Ele podia pensar: olha, vou ficar sem pregar um tempo, estou traumatizado. Fui pregar para as pessoas, em vez de elas aceitarem, elas resolveram me matar. Tacaram tanta pedra em mim, eu fiquei desfigurado, acharam que eu estava morto. Eu não prego mais, fiquei. Quando eu penso em pregar, me dá uma crise de pânico. E quando eu vejo alguém com uma pedra na mão, eu saio correndo, não consigo mais. Não, ele continuou exatamente da mesma forma. Ele se converteu, entrou em Damasco, começou a pregar e já quiseram matar ele. Então, quando ele dizia: nós somos entregues à morte todos os dias, então ele não tinha medo dessas ameaças físicas, mas nós sabemos que todas essas coisas estão junto com as dores psicológicas, né? Por quê? Ser rejeitado, ser odiado. Ou então, como ele diz, nós somos tratados como lixo do mundo. Isso acaba com a autoestima, a pessoa fica deprimida. O mundo me acha um lixo. Como é que eu posso me sentir bem? Como é que eu, da onde eu vou tirar a minha identidade, né? Então, enfim, Paulo era alguém imparável. Não há nada que foi feito, até que decapitaram ele,
que pôde parar. E descobriram, para sua tristeza, né, o seu horror, o Império Romano, que depois que mataram ele, nunca conseguiram parar o apóstolo Paulo. E então o que ele fez está atingiu as nossas vidas. Tá vendo? Nunca conseguiram parar ele. Enquanto Nero vai virando um ponto na história, não Paulo. Né? Então, se você quer saber alguém que não teve medo, medos físicos, psicológicos, e esse é o homem para quem a gente tem que olhar. Agora, quando esse homem diz, eu estou com medo, aí você para tudo, né? Parem as máquinas, pare tudo. Paulo está com medo? Esse é o cara mais destemido da história. Entregaram a ele uma mensagem e disseram no dia que entregaram a mensagem a ele, eu vou te mostrar o quanto você deve sofrer por causa dessa mensagem. E ele disse, ok. Destemido, a pessoa mais destemida, mais corajosa, que enfrentou todos os tipos de pressão, sempre sem sequer olhar para trás, olhando para frente, prosseguindo para o alvo. Como eu disse, há pessoas que qualquer coisa, um irmãozinho fez um negócio, a igreja me decepcionou, pronto, já não consegue mais seguir para o alvo, ele já está parado. Paulo diz, olha, eu esqueço o que ficou para trás, me apedrejaram ontem, então, já deixei para trás, estou prosseguindo para o alvo. Ah, mas esse pessoal vai te chicotear amanhã, vamos ver. Falaram, não vá a Jerusalém, Paulo, você é louco, lá é o centro. É como a Alemanha nazista está te perseguindo e você ir para Berlim, o que você vai fazer lá? Lá vão te matar. Estou pronto não só a pregar em Jerusalém, mas como morrer em Jerusalém. Esse é Paulo, coragem. Mas aí, de repente, eu lembro que em 2011 eu estava pregando a respeito desse verso. De repente Paulo diz assim, eu tenho medo. E estranhamente, aquilo que atormenta todo mundo, amedronta todo mundo, todo mundo fica com crises psicológicas que nunca atingiram Paulo, apesar de viver uma vida mil vezes pior e com pressão da morte o tempo todo, e não morte comum, né? Não morte sentir a dor no peito e de repente morrer, mas morte porque vão te tacar pedra, porque vão te chicotear, porque vão decapitar sua cabeça, né? Porque a multidão vai te linchar. Ele era como uma ovelha entregue à morte todos os dias, mas de repente ele diz assim, em 2 Coríntios 11, 3, eu tenho medo que assim como a serpente enganou Eva com a sua astúcia, assim também vocês sejam de alguma maneira corrompidos em vossos sentidos, e se apartem da simplicidade que há em Cristo. Está aí, o apóstolo Paulo tinha um medo que quase todo mundo que é cheio de medo não tem. E ele está dizendo, eu tenho medo de que, como a serpente lá no paraíso, o diabo enganou Eva, engane vocês. Ele não está dizendo isso para o mundo, está dizendo para uma igreja que ele fundou, não uma igreja que já começou errada, né? Porque tem, às vezes as igrejas já começam fora da palavra, não é assim? Sem um alicerce, não, essas são igrejas, a igreja dos Gálatas, a igreja dos Coríntios, as igrejas da Ásia, que João depois mandou cartas, são igrejas que Paulo fundou sobre um alicerce correto, não é? Um alicerce centrado em Deus, na glória de Deus, o Evangelho, que se gloria só na cruz, não é? Com um solus Christus. Essas igrejas, para uma dessas igrejas, ele diz, eu estou com medo. Esse homem que não, na vida dele você sente que essa palavra não aparece lá, ele não tem medo de nada, mas ele tem medo de que eles, assim como a serpente, ele nem fala Satanás porque é importante, né? A serpente enganou Eva, engane vocês também de alguma sorte, e vocês sejam corrompidos em vossos sentidos, em vossas mentes, e se apartem da simplicidade que há em Cristo. Então o texto que está diante de nós contém uma parte da experiência desse cristão, que é o mais famoso cristão, que é o cristão mais famoso de todos os cristãos, que é o apóstolo Paulo. Você não consegue imaginar, compreender o evangelho
se Deus não tivesse usado a vida do apóstolo Paulo. Nenhum servo de Cristo deixou uma marca no mundo como Paulo. Nenhum. Nem perto. Então, quando Paulo nasceu, todo mundo à sua volta era um mundo pagão. O mundo inteiro, a não ser um grupinho de pessoas que não tinha entendimento nenhum verdadeiro sobre o que Deus estava fazendo. Lá, um pequeno cantinho do mundo, mas o mundo inteiro, não é que é igual agora não, que o erro está em todos os lugares, as nações, na Europa, na Ásia. Não, o mundo inteiro, sem exceção, quando ele nasceu, estava na escuridão. Você acha que está muito escuro hoje, onde você estuda, onde você trabalha? Então, quando Paulo nasceu, o mundo inteiro estava no escuro, vivendo da maneira mais depravada em todos os níveis que possamos imaginar em seu paganismo. Mas quando ele morreu, o tecido poderoso mundial do paganismo tinha sido abalado de tal maneira que os alicerces tinham sido abalados, que não tinha como aquilo com o seu próprio peso não ruir diante do que Deus fez. Então, nenhum dos agentes é quem Deus usou para produzir essa maravilhosa transformação, fez mais do que Saulo de Tarso, depois da sua conversão. No entanto, no meio desse sucesso, dessa utilidade, nós vamos ver, de repente, no meio dessa coragem, você vai ver ele dizendo: eu tenho medo, eu estou com medo. E nessas palavras de Paulo, eu diria, você sente uma melancolia. Ele está falando sobre uma igreja que ele fundou, como eu disse, com um solo escritura no centro, não uma igreja que nasceu errada. E eles, nós vivemos num mundo de ansiedades e medos. Nossa cultura quase que adora a ansiedade. Todo mundo gosta de dizer que está ansioso e explica a sua vida toda com base na ansiedade. No mundo não existe mais tristeza. A tristeza acabou no mundo. Todo mundo é deprimido. Tem um nível de depressão. Antes as pessoas sabiam lidar com a tristeza. Agora no mundo as pessoas não sabem mais. Você pode dizer, tem uma parcela patológica. Ok, mas na verdade é que todo mundo levanta isso, essa bandeira na sua própria vida. Se alguma coisa não está bom, se as coisas acontecem de uma maneira, ou seja, se a gente não é Deus e não pode determinar como vai nosso amanhã, a gente vai estar deprimido. Se não for, se aquela pessoa não for como eu quero, se o marido não for como eu quero, minha esposa, meu trabalho, meus filhos, o país, o governo, o mundo, então eu fico deprimido. Eu não sei lidar mais com as coisas duras de um mundo que está debaixo da maldição pelo pecado nosso. Em vez de a gente ver o mundo assim, a gente vê tudo como se a gente fosse uma grande vítima no mundo mau de pessoas boas. Então, quem supõe que Paulo viveu uma vida de facilidades, porque ele era um apóstolo, ele foi o homem no Novo Testamento que Deus fez mais milagres através dele, fundou quase todas as igrejas que a gente conhece e escreveu a maior parte do Novo Testamento, escreveu as coisas mais profundas que um ouvido humano pode ouvir ou a gente pode ler, não pode ser mais diferente da verdade, o 11º capítulo da 2ª carta aos Coríntios, ele faz uma pequena lista, muito não toda inclusiva das suas aflições, mas são assustador, e em parte ele tinha a oposição dos filósofos pagãos, dos sacerdotes, do governo. Não tinha nenhuma parte que estava, eles experimentavam um ódio de seus próprios contemporâneos. Não é que Paulo ia em cada cidade lá tinha um problema, não. Havia pessoas que viveram para ir aonde Paulo ia para arrumar confusão e ele apanhar essas coisas. Então, se ele saísse de uma cidade e ia para outra, essas pessoas também iam. E onde ele ia, elas estavam indo. Ele não ia ter paz se ele precisasse disso em lugar nenhum. Então, ele era como seu mestre, um homem de dores
que sabe o que é padecer, Paulo. Mas de todos os encargos que Paulo tinha, ele diz, quando ele dá a lista dele, ele pesa sobre mim, por último, o encargo sobre todas as igrejas. Em vez de eu estar preocupado com a minha vida, com todas essas coisas, ele diz, a coisa que mais pesa sobre mim é, as igrejas estão honrando Cristo, elas estão centradas em Cristo, estão se afastando da simplicidade do Evangelho. Ele é profundo, é a simplicidade porque o Evangelho é Cristo, porque o Evangelho é centrado em Cristo, é o que Cristo fez, e quando você bota Cristo e mais alguma coisa, a simplicidade se foi. Então a simplicidade é infinitamente complexa, do Evangelho, ela é inexplorável, é inefável, mas ela pode ser misturada. Então ele diz em 2 Coríntios 11, 28, a minha preocupação, o peso sobre mim, por todas as igrejas, e o escasso conhecimento de muitos dos primeiros cristãos, e a fé fraca, e a sua inexperiência rasa, e o seu nível de esperança baixo, igual é hoje. Por isso que eu oro para vocês conhecerem a sua herança. Se vocês conhecerem a herança de vocês, você vai ver que as coisas agora são, tribulações são leves e momentâneas perto dela. Então eu oro em Efésios para que Deus abra o coração de vocês, fortaleça vocês, para vocês conhecerem com todos os santos o amor de Cristo. Se em vez de você ter um buraco negro lá no meio, da vida, se tivessem o viver é Cristo, o amor de Cristo, então tudo estaria bem. E havia vários mestres, ele chama de superapóstolos, porque os caras não eram só apóstolos, eles que se designaram apóstolos. Todos os apóstolos foram designados por Cristo. O último apóstolo morreu há 12 mil anos atrás, mas havia uns caras que eles mesmos falavam que eram apóstolos, mas não eram só apóstolos, eles eram superapóstolos. E eles ensinavam e comparavam a vida dele com a de Paulo, e falavam que Paulo era nada. Então, aquelas pessoas ainda precisavam de alguém que... elas não tinham crescido ainda naquele início. Precisava de alguém com uma imensa paciência. E essa pessoa era Paulo. Era como planta exótica, que se pegava muito vento, morre. Se não pegar vento, nenhum morre. Ou então é como criar peixe. Uma época eu fui criar peixe e achei um inferno criar peixe. Todo dia agradeço a Deus como ele cuida dos peixes no mar. Deve ser complicadíssimo. Eu não, acho que eu nunca tinha orado antes, Senhor, tu cuida dos peixes. Sem, eu podia dizer isso, mas não tão maravilhado. Mas tenha um aquário e você vai ver como criar peixe e manter os peixes nos rios, nos mares, já mostra a Deus o poder incrível de Deus. O peixe é assim, se o pH da água muda um pouquinho, eles morrem. Se você botar muita comida, eles morrem. Se você botar pouca comida, eles morrem também. Se a temperatura da água sobe um pouco, eles morrem. Se a temperatura desce muito, eles morrem. O negócio de peixe é morrer. Então você se esforça, você lê livro, e quando você acorda de manhã, o peixe está morto. Então, o fato de ter peixe em todos os oceanos, em todos os rios, em todos os lagos, mesmo no alto da montanha, embaixo da montanha, é maravilhoso. Só isso devia deixar você maravilhado. Imagine com tudo que é esse universo sem fim. Então, aqueles crentes iniciais ali eram como plantas exóticas. Se pega muito vento, não pode, morre. Se pega sol, e então eles mantiveram o fundador daquelas igrejas, Paulo, em constante atenção. Ele diz, pesa sobre mim isso. E nós podemos perguntar, por exemplo, quando olhamos para a carta aos Colossenses, é sobre isso, a carta aos Gálatas, a carta aos Coríntios, é meio como Isaías diz, assim, Isaías diz, nós éramos como ovelhas e cada um se desviava pelo seu próprio caminho. Você pode pegar essas igrejas, não igrejas, como eu disse, que foi fundado por um líder herético, um líder que já ensinou um evangelho falso, não, fundadas pelo apóstolo Paulo, e cada uma se desviava pelo seu próprio caminho. Então Paulo diz assim, por exemplo, em Colossenses, porque eu quero que vocês saibam quão grande combate eu tenho por vocês, e pelos que estão em Laodiceia, eu quero que vocês saibam quanto eu luto, para que você seja uma igreja centrada em Cristo.
E aos Gálatas ele diz: surpreenda-me que estejais passando tão depressa daquele que vos chamou da graça, a graça de Cristo, e estão recorrendo a um evangelho diferente, um evangelho falso. Eu fundei vocês, eu fiquei aí. Eu, quando deixei vocês, vocês estavam com tudo que era necessário para crescer. E ele diz: ó, insensatos gálatas, quem fascinou vocês a olhar para Cristo e mais alguma coisa? Cristo e a sabedoria do homem, não é? Então, nenhuma pessoa atenta pode ler as cartas de Paulo e sem ver isso. Cada uma delas se desviava por um caminho. Você vê como o erro é sutil. Os colossenses para um lado, os gálatas para outro, os coríntios para outro. E o texto que a gente viu aqui no início é uma amostra disso. Estou com medo. Esse homem, que em outras áreas, a gente pode dizer, ele não conhecia medo, nem de violência física, nem de violência psicológica, nem de ser assassinado. Esse homem que não tinha medo de nada, dizia: eu estou com medo. Esse é o medo apóstolo, esse é o único medo que nós devemos ter também. Eu estou com medo que, assim como a Eva foi enganada pela serpente por causa da sua astúcia, vossas mentes possam ser de alguma maneira desviadas da pura e sincera devoção a Cristo. E então há três lições aqui nesse texto que, no tempo que temos, queremos olhar. Primeiro, ele nos mostra que uma doença que todos nós estamos sujeitos, e uma doença que você deve temer. Se Paulo temia, troque os seus medos pelo medo de Paulo, porque era essa única coisa que a gente consegue ver ele temer, esse homem destemido. Essa doença espiritual é a corrupção da sua mente, que a sua mente seja moldada por outra coisa que não seja Cristo, sabe, a cultura, o humanismo secular, falsos evangelho, superapóstolos, pastores. Então, esse era o medo, essa doença espiritual da corrupção das nossas mentes. Estou com medo de que, de alguma forma, suas mentes possam ser desviadas, corrompidas da devoção simples a Cristo. Em segundo lugar, o texto nos mostra um exemplo que devemos lembrar como um farol no nosso mundo escuro. Eva foi enganada pela astúcia da serpente. Eu tenho medo que vocês sejam enganados e sejam corrompidos em vossas mentes como Eva foi. Agora pense, Eva foi enganada no paraíso. A cultura não era igual a nossa, sabe? O que ensina nas escolas, o que ensina na mídia, a corrupção do mundo externo, a corrupção dentro. Eva foi enganada pela serpente no mundo perfeito. E quando ela era internamente, não como nós. Então Paulo diz: essa serpente, pensem, ela enganou Eva nas condições ideais, ela corrompeu a mente dela. Agora, se alguém que não tem o pecado ainda habitando em si, no paraíso, sua mente foi astutamente enganada pela serpente, e essa mesma serpente está diariamente controlando esse mundo, não é? O mundo dos homens caídos, o mundo jaz no maligno, não é? E controlando a educação, controlando os países, as nações, os estados, a justiça, tudo. Então, no paraíso. Em terceiro lugar, um ponto sobre o qual nós devemos estar especialmente atentos, e esse ponto, que é o ponto do desvio, que a mente de vocês seja desviada de uma sincera e pura devoção a Cristo. Então o texto é uma mina profunda, é óbvio que a gente não tem como cavar a mina, há muito material precioso aqui, mas a primeira coisa é uma doença espiritual que você deve ter medo. Paulo estava com medo. Eu estou com medo que a mente de vocês seja desviada. E isso é um prejuízo. Você vê, ele diz: pesa sobre mim
uma preocupação com a, essa era a preocupação dele. Não era como a igreja era, se estava assim, se estava assado, se estava todo mundo satisfeito, se as coisas estavam funcionando, como é que estava a organização, o horário do culto, acabava o culto. Não, não, não. Ele tinha uma preocupação. Então, que a mente deles fosse desviada pela percepção de qualquer coisa que fosse misturada ao Evangelho, que passasse junto com o Evangelho, como se fosse Evangelho. Enfim, por exemplo, como o humanismo explica o nosso pecado? Ele tem um monte de nomes bonitos para ele, né? E nós então sempre diminuímos o pecado porque pegamos um pouco das definições do mundo, da corrupção do homem, colocamos ele como uma vítima e damos um jeito. Então o pastor está dizendo: eu estou com medo de que sua mente participe da opinião dos homens mortos em delitos e pecados. Eu tenho medo que a mente de vocês participe da visão de mundo que a cultura aí em Corinto tem. Eu tenho medo de que a serpente desvie a mente de vocês a ponto de vocês acreditarem no humanismo dessas pessoas, em como elas explicam a vida, o que elas dizem ser aquilo que vai fazer o homem ter uma vida equilibrada, boa, mental, enfim. Esse é meu medo. Eu tenho medo de que você receba como verdade princípios que não são verdade no púlpito aí em Corinto, não só na cultura. Eu tenho medo que vocês se afastem de uma fé que de uma vez por todas, é bom isso, né? De uma vez por todas, ou seja, ninguém pode trazer mais nada, porque ela não está sendo entregue a conta gotas nos últimos 2000 anos para finalmente a nossa grande cultura do século XXI possa dar sua opinião. Ela foi entregue de uma vez por todas aos santos. E vocês abraçam algum ponto de vista que é intrinsecamente destrutivo à centralidade de Cristo. E o temor expresso pelo apóstolo é dolorosamente instrutivo, não é? Mas pode criar surpresa, porque a maioria das pessoas no meio evangélico hoje não tem esse medo. Elas têm medo de tudo. Estão assustadas, estressadas, deprimidas, com medo de tudo. Da guerra, do que vai acontecer, com o clima. Tem medo de tudo. Mas elas não têm o medo que Paulo, que não tinham todos esses medos, não têm o medo dele. Quem teria pensado que sob os olhos dos próprios apóstolos de Cristo vivos, a igreja se desviaria tanto da verdade? Não é que ele era a terceira geração. Paulo está vivo, Pedro está vivo, João está vivo. Quem poderia imaginar que com todos esses homens vivos ainda, fundando as igrejas, elas podiam se desviar da verdade? Você devia pensar, com esses caras vivos, fundando igreja, pregando, a igreja não corre nenhum perigo que a serpente corrompa a mente deles, misturando algo que não é a pura devoção a Cristo. No entanto, nada é mais certo do que o poder secreto da iniquidade que Paulo menciona. Porque ele diz, já o mistério da injustiça opera. João também fala isso, né? O mistério do erro, né, da corrupção, já começou a trabalhar antes que os apóstolos fossem mortos. 2 Tessalonicenses 2,7, até agora, isso acontece. E João também diz em 1 João 2,18, muitos anticristos. Anticristo aqui não é alguma coisa que era contra Cristo, é uma coisa que substitui Cristo. Um Cristo que você faz, que não é o verdadeiro Cristo. Aquele fica no lugar do Cristo, é como uma nota falsa que é antinota verdadeira, porque ela acaba você ficando com a falsa e perde a verdadeira. E nenhum fato na história da igreja é mais claramente provado que essa doutrina falsa durante todos os séculos, essa corrupção da mente, da simplicidade do evangelho, é o grande problema. Então Paulo realmente disse, eu estou com medo, é a única coisa. Não tenho medo de Nero, não tenho medo do Império Romano,
não tem medo de nada, mas eu tenho medo de que vocês aí em Corinto sejam enganados pela serpente, da simplicidade do evangelho, e a vida de vocês pareça mais com as ideias que vêm da cultura misturada com o evangelho, ou dos seus próprios corações, ou suas próprias opiniões, do que o evangelho. A verdade é que a falsa doutrina foi a arma que Satanás escolheu. Satanás, ele tinha armas para escolher para combater essa guerra. Mas Satanás, na sua astúcia, escolheu a arma que ele achou mais poderosa. E ele escolheu, a gente pode dizer, entre aspas, bem, porque realmente é a arma. Assim, Satanás, ele sabia que não podia nada contra a verdade. Ele não podia ir lá atingir a verdade, desfigurar a verdade. Não pode, a verdade é o próprio Cristo, o Evangelho. Então, ele não pode envenenar a fonte. A fonte, ele não pode tocar na fonte. Então ele resolveu envenenar e fazer de tudo, botar toda a sua força nos afluentes que saem dessa fonte, sabe? Envenenar os rios, porque a fonte lá continua pura. Mas se eu envenenar o solo aqui, onde vai passar as coisas, eu vou conseguir alguma coisa. Eu não posso destruir a fonte, não posso lutar contra a fonte, não vou nem gastar energia. Eu não posso lutar contra a luz. Então o que Paulo diz que ele fez? Ele cegou os olhos dos incrédulos para não ver a luz. Você vê, ele não podia fazer nada contra a luz. Seria como eu, para que ninguém visse que é apagar o sol. Era melhor eu pensar assim, ó, gente, apagar o sol não dá. Mas eu posso fazer o pessoal ficar cego. Essa é a estratégia de Satanás. Só tem uma. Ele não pode nada contra o evangelho. Mas ele pode cegar. E nós sabemos que ele é tão eficiente nisso que só Deus pode abrir os olhos que estão cegos. Não há nada que o homem faça, é o livre-arbítrio. Nada que o homem faça que possa fazer ele enxergar. A não ser um milagre soberano de Deus. Se ele não podia destruir o evangelho, a verdade, o que Paulo ensinava, ele podia ir lá na mente das pessoas que iam ouvir. É aqui que eu vou trabalhar, não adianta trabalhar lá em Paulo, sabe? Esse cara vai pregar o evangelho, ele nunca se desvia da verdade, da pureza. Ele realmente quer entregar a igreja como uma virgem pura a Cristo. É inútil lutar contra a verdade lá na fonte, mas eu posso muito bem trabalhar aqui na mente das pessoas que estão em Corinto, na Galácia, em Colossos, em Laodiceia. Essa é a estratégia dele. Então a falsa doutrina logo se espalhou por todas as igrejas enquanto os apóstolos ainda estavam vivos. Não podemos nem falar sobre elas como de... Logo depois dos apóstolos, você vê em tempos de homens incríveis como Agostinho, se o erro se instalou com os apóstolos, imagine nas outras gerações. Por mais que houvessem homens dotados como Agostinho, a igreja já estava cheia de rituais estranhos e uma multiplicação absurda de rituais, de asceticismo, de legalismo. Já estava cobrindo as coisas, e a luz da igreja foi, eu diria, logo da igreja de maneira geral, né? Óbvio que Deus sempre teve o seu remanescente, né, como Israel, mas a luz logo foi desativada e a igreja destruída da sua utilidade. Porque a igreja, se a igreja for uma ONG no mundo, se a igreja, a função dela for varrer a rua, ela é inútil para o mundo. Essas coisas o mundo faz. A igreja está aqui como luz, como sal, para trazer o evangelho, para pregar a verdade. Jesus disse assim para Pilatos: eu vim dar testemunho da verdade. É o que ele veio fazer no mundo, Jesus. A igreja devia falar a mesma coisa. Qual é a função da igreja? Eu vim dar testemunho. Paulo diz que a igreja é o baluarte da verdade no mundo. Enfim,
Então, a igreja, na época dos pais da igreja, já estava cheio. E aí começou a surgir doutrinas sobre o quê? Doutrinas falsas sobre a Trindade. Então, teve que haver os concílios. Houve doutrinas falsas sobre a pessoa de Cristo, que ele não era Deus. E durante séculos ali, os primeiros séculos, toda essa sorte de erros prosperou. Homens lutando contra, e anos, os séculos antes da reforma, quase ninguém saberia te dizer como um homem é salvo. Isso no mundo, no mundo ocidental, lá na Europa, né? toda cristã, mas ninguém sabia mais nada sobre o evangelho de maneira geral. Papas, cardeais, arcebispos, bispos, sacerdotes, diáconos, monges, freiras, com raras exceções, todos mergulhados na mais profunda escuridão. Você vê, é aquela primeira coisa que Paulo diz: eu tenho medo que Satanás, com a sua astúcia, corrompa a mente de vocês. Todo o trabalho dele é aí. Vocês acham que ele quer que você fique sem dinheiro, que você tenha um problema, seu casamento não seja igual do Romeu e Julieta, apesar de que acabou mal na história. Mas você pensa que é isso, mas o problema não é esse. O problema é que ele quer corromper a sua mente. E eles estavam imersos em um profundo sono até que houve o terremoto da reforma. Mas não se engane, querido, foi um terremoto. Mas não é um terremoto que acordou a igreja, o que era ser dito à igreja toda. A maioria continua dormindo, mesmo com um terremoto. A falsa doutrina, desde os dias da reforma, tem sido constantemente comendo também o que a reforma fez. Hoje, as pessoas que se dizem protestantes não acreditam no que Lutero falou, não acreditam no que Calvino falou, não acreditam no que nenhum dos reformadores falou, acreditam no que a igreja católica dizia. E eles dizem que são protestantes. A mente deles não consegue nem perceber que eles nem sabem o que Lutero e Calvino falou. Eles não concordam com nenhum dos reformadores. Portanto, não concordam com as grandes doutrinas que foram trazidas de volta. E ainda assim eles dizem que são protestantes. Você vê na mente: eu tenho medo que Satanás, como enganou Eva, corrompa a mente de vocês para perderem a devoção a Cristo, e misturem isso com o pensamento do mundo, com o seu pensamento, enfim. E cada doutrina da graça foi atacada, cada doutrina da salvação que foi levantada na reforma foi atacada. No século XVIII, na Europa, já estava tudo arrasado. No Brasil, já começou o evangelho, em grande parte dele, totalmente mais para um semi-pelagianismo do que para qualquer coisa que aconteceu na reforma, e assim até hoje. Então, você vê, secaram rapidamente grandes flores, tulipas, não é? As tulipas da reforma estão secas na maioria das igrejas. Então há uma forma estéril de evangelho. Não importa quantos você acha. Paulo não estava preocupado: estou preocupado porque aí em Corinto os membros estão diminuindo. Não está falando isso, você vê. Estou preocupado com a organização. Ele diz: eu estou com medo. Estou com medo de que, como Satanás enganou Eva, tenha enganado vocês. E certa vez alguém estava falando comigo e contou com uma vida cheia de enganos sobre o evangelho. Mas essa pessoa era meio que, hoje em dia tem essa coisa de todo mundo virou uma coisa meio assim, sei lá, politicamente correta hoje em dia, quase. Ah, sou reformado, todo mundo é reformado. Até você conversar um pouquinho. Então, ela estava dizendo, ela contando um monte de coisa assim: olha, mas eu não me preocupo assim, sou obcecado com a verdade, com tal, porque Jesus falou que os eleitos não vão ser enganados. E eu pensei: poxa, você não devia falar isso com tranquilidade, porque isso é terrível. Porque se Jesus falou que os eleitos não vão ser enganados, ela está totalmente enganada. Ela está dizendo que ela não é eleita, não é? Porque
que Jesus diz é que os eleitos, finalmente, não vão ser enganados por Satanás, com a sua astúcia. Agora, alguém enganado falar esse versículo, está falando algo contra si, não a seu favor. Então, a falsa doutrina, em nossos dias, e em nossos próprios olhos, está comendo o coração da igreja. E isso nos seminários, nas igrejas, em todos os lugares. E quase sempre você está, a igreja se torna uma máquina de a cultura tem uma nova depravação, então a igreja vai logo dar um jeito de aquilo não ser tão ruim quanto é. Vai dar algum jeito de você ser mais um grande psicólogo do que um proclamador da verdade, porque você não quer que ninguém se sinta mal. As pessoas já estão, elas estão querendo se sentir bem, elas querem ouvir algo que deixe elas bem, se sintam aceitas como elas são, não vir como são, que elas sejam aceitas como elas são, dizendo coisas que elas saiam de um culto achando que é tudo maravilhoso, que elas são maravilhosas, que elas são feitas para brilhar. Elas querem se sentir bem. E então, você tem problemas com a doutrina, as doutrinas da salvação, fundamentais. Eu já disse isso. O grande debate da reforma é Lutero e Erasmo. E o grande debate é sobre o livre-arbítrio. E Lutero colocou a posição bíblica a respeito disso. Agora, hoje em dia, tem pessoas que defendem o que Lutero defendeu, mas é inútil. Porque na próxima conferência vai estar, como se naquela época, depois do grande debate da reforma, na próxima conferência tivesse Lutero e Erasmo na mesma conferência. Alguém perguntasse assim, como é que pode isso, gente? Houve uma cisão, uma reforma. O grande debate foi o debate desses dois caras, um sobre o livre-arbítrio e um como homem está completamente escravizado pelo pecado e só a graça sobrenatural de Deus salva. Mas agora eles estão na mesma conferência. Aí eles vão dizer assim, não, porque isso não é essencial. Ora, Lutero e Erasmo, se não é essencial, por que vocês fizeram essa confusão enorme? É óbvio que era impossível você na próxima conferência estar Lutero e Erasmo como se tudo que eles debateram e toda a reforma fosse algo que pudesse deixar de lado. Ah, mas hoje, não é assim. Ou então, na época de Lutero, já logo depois ali, Montser já se mergulhou no misticismo, novas revelações, as mesmas coisas. E depois vai vir um liberalismo na Europa, o mesmo mal. Durante todos esses anos, você vê que esse verso do apóstolo Paulo está lá. Lá em cima, eu tenho medo que Satanás, com a sua astúcia, como enganou Eva, desvie vocês da simplicidade, da centralidade em Cristo do Evangelho. Nunca houve tanta necessidade de homens e cristãos que sentissem esse medo. Os cristãos hoje sentem medo de tudo, sentem pânico sobre tudo, estão sempre precisando de algum novo, alguma nova descoberta para tratar dos seus medos, dos seus pânicos. Eles só não têm esse pânico, porque as próprias curas que eles estão buscando vêm de uma corrupção do que Deus disse sobre o homem. Então, esse temor de Paulo, infelizmente, esse homem destemido que só tinha esse temor, é exatamente o oposto. O que acontece, isso é uma tragédia. A polêmica é uma coisa odiosa em si mesma, mas há dias em que ela é um elemento positivo, não é? Quando ela é proporcional ao que Deus disse. Normalmente as polêmicas, elas não têm nenhum propósito, porque primeiro o cara faz uma polêmica, ele só quer ganhar audiência, porque no final ele vai dizer que aquilo ali não é central, não é importante, e eles estavam debatendo só para o canal do YouTube andar. Então, a unidade é uma bênção poderosa, mas ela é inútil se for comprada à custa da verdade de Deus. Então,
descansar na nossa prosperidade, ou na vida que nós podemos ter como cristãos, ou podemos estar reunidos num lugar confortável, não diz nada sobre nós como igreja. E lisonjearmos uns aos outros e sairmos dos cultos nos sentindo muito bem com as ideias que vêm do mundo é a evidência de que aquilo que Paulo temia aconteceu. Nós devemos exercer esse temor, esse único temor. Qual é o único problema que pode acontecer com o Jardim da Luz? Não tem nada a ver se eu prego em pé ou sentado. Tem nada a ver com quantas luzes estão acesas. Não tem nada a ver com a música que a gente toca. Não tem nada a ver se tem ar-condicionado, se não tem. Não tem nada a ver com nada disso. O único perigo que Jardim da Luz corre, que Paulo escreveria para nós, temo, eu sinto medo de que Satanás, como enganou Eva no Jardim do Éden, corrompa a mente de vocês e afastem vocês da simplicidade. Ele nunca vai dizer, estou preocupado se vocês estão muito indo para a casa do outro, indo ao cinema juntos, estão socializando. Ele vai dizer, tenho medo de que a mente de vocês seja corrompida por Satanás e a mentalidade de vocês seja moldada mais pelo mundo, pela cultura, pelo humanismo secular, do que pela simplicidade que há no Evangelho. Então, nós devemos protestar contra esse espírito descuidado, que se preocupa com tudo, não é? que tem problemas com tudo, menos com aquilo que é central, é fundamental. A unidade é um ouro, mas ela só vale dependendo do custo dela. Se alguém tivesse assim, olha, no espaço à nossa volta, em meteoros, tá, é cheio de ouro. Então por que ninguém vai pegar o ouro? Porque vai gastar mais dinheiro para buscar o ouro do que o ouro vale. A unidade, se ela custar mais do que o que ela vale, que é a verdade de Deus, então ela não vale nada. Como o mundo faz, a gente não vai. Então, não se esqueça das palavras de Paulo. Vigiai, estáis, pois, firmes na fé. Portai-vos varonilmente, como homens adultos. Eu sei que a gente vive numa época, numa era psicologizada, que todo mundo quer o tempo todo, tudo que vai fazer, tudo que alguém esteja cuidando, vendo a papinha, ajeitando o babador. Paulo está dizendo, portai-vos como homens adultos. Varonilmente. Fortalecei-vos, fortaleça os vossos músculos, vocês são soldados. 1 Coríntios 16, 13. Nossos nobres reformadores compraram a verdade para nós. Se você está lendo a Bíblia no seu idioma, homens como Tim Dale morreram para você ler. A maioria das pessoas, a gente vive numa época em que mais há movimentos de troca de igreja. Quem dera fosse por causa da verdade, não é. Sempre são motivos fúteis. Não tinha isso, não era aquilo, não era daquele jeito, não era daquele jeito. Dificilmente é um zelo. Tenho medo que Satanás, como enganou Eva, tenha desviado aquela igreja da verdade, da simplicidade do Evangelho, e o que é pregado lá seja o pensamento do mundo, o humanismo secular misturado com o evangelho, ou misticismo, ou o legalismo. Eu tenho medo. Em segundo lugar, Paulo coloca, e nós devemos lembrar como um farol para nós, que vocês sejam enganados pela esperteza da serpente. Queridos, essa é a segunda coisa. A primeira é que ele corrompa as nossas mentes. Mas como ele faz isso? Com a esperteza da serpente. Preciso lembrar vocês que Paulo, nesse lugar, se refere à história do Velho Testamento. Quantas vezes na história da igreja, bem logo depois da reforma, algumas pessoas começaram a dizer que o Velho Testamento, essa história, por exemplo, de Gênesis, Adão, então, isso não era literal, isso era só
Então, isso não surgiu no mundo, na igreja, nos seminários. Era só histórias para como símbolos, como fábulas. Não é? Só que você vê, isso destrói o evangelho totalmente. Se não há um Adão verdadeiro que nele nós caímos, então o evangelho todo é falso. Tudo que Paulo está dizendo em todos os lugares é falso. Tudo que Jesus disse é falso e tudo cai. Mas parecia que a pessoa que dizia isso, as pessoas que diziam isso século atrás, não, aquelas histórias, elas não são reais, elas são histórias para nos ensinar algo. Você vê, isso é astuto, porque ela não estava dizendo, olha, joga a Bíblia fora, joga o Evangelho fora. Não, ela estava querendo sutilmente dizer que você seria mais sofisticado intelectualmente se você acreditasse dessa forma. Então, é sobre isso que Paulo está dizendo, a esperteza com o que o demônio leva a serpente, você para longe da verdade. Ele não lhe diz claramente o que ele quer fazer. Ele não diz para Eva, vem aqui, eu sou o diabo, eu odeio Deus, e eu vim aqui empenhado em que você tem o mesmo destino do que eu. Não, lógico que não. Ele foi astuto. Ele começa a conversar. O negócio é dialogar, né? Vamos dialogar. Vamos pegar o que Deus disse e vamos fazer um debate. Então, o primeiro debate da história sobre o que Deus disse, claramente, é o debate entre Eva e a serpente. Debater o que Deus disse diretamente, não é? E as pessoas adoram fazer isso. Então, pelo contrário, ele disse a única coisa que Deus tinha dito não. Vamos abrir um debate sobre isso. Por que não vamos conversar sobre isso? A minha opinião e a tua não pode entrar aqui? Que Deus disse é final? E Eva começou a ter umas ideias assim, porque realmente a fruta é boa para comer e agradável aos olhos e desejável para adquirir sabedoria. Exatamente tudo que Deus não disse. Tudo oposto. Mas você pensa assim, Eva foi tola. Não, queridos. Quando você ouve o humanismo secular, você está achando também que ele é desejável para adquirir sabedoria. Quando Deus disse que não é sabedoria. Mas você está com uma opinião um pouco diferente. Parece que há sabedoria ali. É, foi o que Eva fez. E ele cegou os olhos para o pecado, o perigo, a falta de singeleza para com a verdade de Deus, que é o que Paulo está dizendo aqui. Eu tenho medo que a Satanás corrompa a mente de vocês, como ele fez com Eva, e afaste vocês da singeleza do evangelho, da simplicidade. E ele enganou então Eva com astúcia, esperteza, Paulo nos diz. Então é isso que você tem que temer no que é falso. Paulo está dizendo para eles e para nós. Não devemos esperar uma abordagem. Por que as pessoas dizem assim, aquilo ali está longe da verdade, mas ainda tem uma coisa de Deus? Então, porque é óbvio, você só saberia que aquilo não é algo de Deus se a pessoa dissesse, nós somos contra Deus. Deus falou que é soberano, mas eu não gosto. Eu acho Deus mentiroso. Ele nunca vai falar isso. Ele vai, não, Deus é soberano. Mas esse soberano de Deus, não é que é soberano sobre todas as coisas, porque o homem, o seu livre-arbítrio, é mais soberano do que Deus. Aí você, verdade, tá vendo? Essa pessoa não está negando Deus. Ela está falando que Deus ainda é soberano. O lobo raramente ia conseguir alguma coisa se não tivesse uma pele de cordeiro. É o que Paulo está dizendo. Superapóstolos tinham corrompido os coríntios. E o liberalismo, o humanismo secular, tem palavras bonitas, queridos. Inclusivo, social, sensível. Você precisa ser mais amável. Você precisa ser mais inclusivo, você precisa ser mais relevante, tudo bonito. Quem acha isso feio? Alguém vem e diz para mim assim, pastor, você precisa ser mais relevante. Pô, isso é bonito. O cara está falando uma coisa legal, ele quer que eu seja relevante, ele quer que eu seja inclusivo. Está vendo? Tudo. Liberdade de pensamento. Nós precisamos pensar fora da caixa. Parece bom isso, pensar dentro da caixa, assim, muito limitado, assim, não pode. Você pode pensar mais, sabe? E essa é precisamente a esperteza de Satanás. A igreja nunca deixou de ser igreja.
Eu falei, a igreja nos séculos que antecederam a reforma estava na escuridão, mas ela nunca deixou de ser igreja, nunca estava falando mal de Cristo, nunca estava falando que a cruz não aconteceu, nunca estava falando nada disso. Era cheio de rituais, parecia até muito, muito respeito com as coisas. Então, Jesus, quando fala, ele fala assim: cuidado com os falsos profetas que vêm a vocês disfarçados de ovelhas, mas por dentro, esse é o problema, né? Por dentro são lobos vorazes, mas eles não são por fora, porque é isso que ela estava dizendo para eles: eu tenho medo que vocês se afastem, porque eu tenho medo que Satanás, como ele foi astuto com Eva, então ele seja aí em Corinto. E é importante você dar atenção a isso. Essa é a ingenuidade de muitos cristãos no dia de hoje. Eles esperam que a falsa doutrina e o olhar falso venha de pessoas que falem coisas absurdas. Há o grande debate da reforma, Erasmo e Lutero, mas Erasmo era cristão. Só houve a reforma porque Erasmo deu acesso a Lutero, por exemplo, e aos reformadores, ao Novo Testamento em grego. Ele era cristão, ele era um monge, ele trouxe acesso à Bíblia às pessoas. Portanto, quem esperaria que Erasmo estaria ensinando algo oposto à verdade de Deus? Mas muitas pessoas são assim, elas são muito... às vezes as pessoas ouvem você falar sobre o engano, não é? Então elas vão ouvir alguém, elas ouvem alguém na internet, ou então elas vão em algum lugar, e elas esperavam o quê? Esperavam ouvir coisas horrorosas, heresias terríveis, esperavam ver um fariseu chamando Jesus de Beuzebu, é o que eles esperavam, mas aí eles ficam surpresos. O sermão era inteligente, as pessoas eram acolhedoras, as pessoas eram muito legais, e no sermão tinha várias coisas que eram verdade, verdade. Naquele sermão tinha gotas de erro, sabe, um prato lindo, como as gotas de cianureto. Então, se você falar para mim assim, o que tem nesse prato? Tem muitas coisas boas, o bife parece lindo, arroz, feijão, tudo ótimo aí. Tem umas gotas de veneno. Mas as pessoas esperavam que não, que houvesse umas coisas horrorosas no prato, não é? Então elas pensam assim, está vendo? É um exagero. Por isso que Paulo está dizendo, astúcia de Satanás, cuidado para que, como ele enganou Eva. Então ele começa a pensar que você falta amor em você, falta caridade. É? Ou então você tem uma mente estreita, você dá muito valor às doutrinas da salvação, a singeleza que há em Cristo, esse foco, essa coisa demasiada. Isso é ruim, porque isso não expande as coisas. E qual é a história de todo esse processo? Um esquecimento tolo da lição de Paulo. Eu tenho medo, não é que vocês escutem o cara que é tão absurdo que ele diz, que vocês vão logo sentir. Eu tenho medo que com astúcia, como Satanás enganou Eva no paraíso, engane vocês. Que no meio daquelas palavras boas, todas as gotas de veneno contrárias à verdade do coração do evangelho não sejam percebidas por vocês. E vocês fiquem descuidados. Eu peço a cada um, Paulo está dizendo para nós, se lembrar desse assunto. Se você pensar nisso, você vai ficar em guarda. Você ouve um sermão de uma hora que está ótimo, parece que está tudo certo. Ah não, só tinha umas coisas ruins ali naquela parte. Como assim? É isso, esse é o problema. Se tudo fosse ruim, era mais fácil. Mas não é assim. Se o diabo chega e fala um monte de absurdo para Eva, ela reagiria. Mas Paulo diz, eu tenho medo que vocês sejam enganados como ela foi. E o que as pessoas dizem? Quando algo que não é o evangelho, que é o humanismo secular, que é o legalismo, que é a centralidade no homem, que é a não soberania de Deus na salvação, o que elas dizem? Pô, mas aquela pessoa é tão legal.
Olha, é tão dedicada. Aquela pessoa, ela acorda de manhã, ora, visita pessoas, social, tão zeloso, tão humilde, tão abnegado. Então, quase todos os monges que Lutero conhecia eram assim. E uma pessoa séria, às vezes tu ouve isso, né? Mas ele é uma pessoa séria. Quem disse que Erasmo não era sério? Evidentemente, tão inteligente, tão fervorosa. Não pode haver um perigo. Não pode haver um mal realmente. Então, é isso que Paulo disse. Eu tenho medo. Eu tenho medo que vocês sejam tolos. E que Satanás, com a sua astúcia, afaste vocês da centralidade do Evangelho, porque vocês prestam atenção nessas outras coisas que são bobagens. O que importa é a singeleza do Evangelho, é o Evangelho sem mistura. Mas vocês acham que outras coisas importam, e quando as pessoas têm aquelas outras coisas, vocês já não estão mais prestando atenção como deviam. Além disso, a pessoa ia dizer: ah, essa pessoa prega um Evangelho real, ele comunica bem algo sobre Cristo, e eu jamais vou acreditar que o que ele possa ensinar seja tão mal assim. Então, esse olhar perspicaz que Paulo diz, vocês deviam ter. Vocês deviam ser pessoas que podiam ver quando Satanás está como um anjo de luz, ou como ele está astutamente no jardim do Éden. Vocês deviam perceber que a singeleza de Cristo não está ali, que a singeleza do Evangelho. Mas assim é, nunca foi tão necessário recordar essas palavras. Eva foi enganada pela esperteza da serpente. Mas isso não desculpa a Eva. Isso não ia servir de desculpa para ela. Paulo está dizendo, isso não serve de desculpa para vocês em Corinto. Vocês serem enganados, porque vocês só são enganados, porque vocês valorizam coisas que não é o Evangelho, que não é a singeleza de Cristo. Vocês não têm o medo que eu tenho medo de me afastar da singeleza do Evangelho, mas vocês não têm. Vocês, sabe... Você vê, Jesus não disse que você tinha que ter cuidado com fariseu e saduceu, porque é fácil perceber um saduceu e fariseu. Ele disse: cuidado com o fermento dos fariseus. O fermento parece uma coisa, né, querido? Não vai fazer nada, né? Dá uma massa e o cara bota um pozinho. Pozinho. Pouquinho. Jesus disse: cuidado com o fermento dos fariseus. Parece tão pouco, mas um pouco de fermento vai levedar toda a massa. Se ele falasse cuidado com os fariseus, era mais fácil, né? Quem não ia ver um fariseu? Aquelas mangas, aquela papagaiada toda, orando no meio da praça, tocando trombeta na hora de entregar a oferta. Quem não ia ver o fariseu? Mas Jesus diz: não, é isso que vocês prestam atenção? Então vocês estão perdidos. Porque o problema não é exatamente o fariseu, mas é o fermento deles. Você pode achar ele incrível e está comendo, horrível, e está comendo o fermento deles. O fermento deles está comendo de vocês. Então, cuidado com o show da sabedoria humana, com... ritualismo investido com a singeleza do Evangelho. Em Colossenses 2, 23, os quais têm, na verdade, aparência de sabedoria, em devoção voluntária, você vê só coisas boas, em humildade e em disciplina do corpo, mas não são de valor algum, senão para a satisfação da carne. É isso, parece tão bom, tão justo. Se você estudar a carta aos Colossenses, se eu pudesse agora dar um resumo da carta aos Colossenses, parecia tudo bom, mas tudo era Cristo e mais alguma coisa. Cristo mais humanismo, Cristo, vamos chamar de racionalismo, né? Cristo mais o racionalismo, Cristo mais o misticismo, Cristo mais o legalismo. Sempre era Cristo mais alguma coisa, mas nunca era não Cristo. Então aquelas pessoas não percebiam, não, tem Cristo, gente. Aí o cara fala em Cristo o tempo todo. Tá certo, tem mais o legalismo, mas tem Cristo. Ainda tá bom. Paulo diz: vocês estão sendo enganados pela serpente. Eu temo que vocês... Esse é o único temor de Paulo. Pense no homem mais corajoso que já existiu e o medo que ele tinha. Sabe? E você...
facilmente é levado. Eu tô, qualquer dia desse, então, a gente olha para Colossenses. Em terceiro lugar, para a gente encerrar, né, a última coisa. E que vocês sejam desviados. Do quê? Do que aquele Paulo temia que eles fossem desviados? Da sincera e pura devoção somente a Cristo. Que o evangelho de vocês tenha qualquer coisa, qualquer alvo, qualquer deleite, qualquer princípio que não seja Cristo. Que vocês sejam de Jardim da Luz porque o pessoal é legal, ou então porque tem aquilo, aquilo outro. Então, se não tiver também, eu posso ser então de outro lugar, e outro lugar, e outro lugar. Agora, a expressão diante de nós é algo notável. Algumas pessoas pensam está falando simplesmente de você não ter um amor misturado, né? O seu amor seja centrado em Cristo. É óbvio que isso faz parte, mas essa singeleza de afeto não é a explicação final. Ele está falando sobre, como ele gosta de dizer, a verdade como está em Cristo. Eu tenho medo que vocês sejam finalmente afastados da verdade como está em Cristo. Só em Cristo, em todos os pontos, sem adição, sem subtração, sem Cristo e mais alguma coisa, ou sem tirar alguma coisa de Cristo, para dizer que só Cristo não é o suficiente. Só vocês falaram, não, Ele salva soberanamente, mas isso não é essencial, está vendo? Perdeu assim, você tirou coisa, você tirou o que está lá no coração. E qualquer parte de adição ou subtração, Paulo diz, eu tenho medo que vocês sejam pessoas que tenham adicionado coisas a Cristo, ou tenham tirado, porque essa é a arma da serpente. Ele não tira Cristo, ele quer Cristo e mais alguma coisa, ou então Cristo e menos alguma coisa ali, que não é, aquilo não é importante. Então, a expressão plena no sentido aqui se apartem, corrompa o evangelho, a simplicidade do evangelho como está em Cristo, colocando coisas, o humanismo secular, o legalismo. A expressão diante de nós é extremamente instrutiva. A princípio, ela contém de importância indescritível em vários e vários sermões. Se nós amamos a nossa alma e a alma das pessoas como Paulo amava em Corinto, e queremos mantê-la em um estado saudável, devemos nos esforçar para aderir intimamente à doutrina como está em Cristo. Nada pode ser tirado, nem pode ser colocado. É óbvio que o homem natural lá não pode botar nada nela. O que ele colocaria? Nem a igreja pode tirar nada, e nem colocar. Ele está dizendo o seguinte: deixe o seu princípio dominante ser Jesus e a verdade como está nele, e mais nada. Nada. Apegue-se firmemente a isso. Escreva isso na tábua do seu coração. Cristo e os apóstolos, que são o alicerce da igreja, porque através dele nós temos a revelação de Cristo. Vamos tomar cuidado para manter a verdade como está em Cristo, é manter também proporcionalmente, salvação, a doutrina da salvação, a doutrina sobre Deus, a doutrina de como é o culto espiritual, porque você também perde a singeleza do evangelho em Cristo quando você dá ênfase às coisas que a Bíblia dá pouca ênfase. Até as suas ênfases têm que ser proporcionais ao que a Bíblia. Por exemplo, a Bíblia fala muito sobre essas coisas, mas a Bíblia não fala muito sobre Santa Ceia, queridos. Fala sobre a Santa Ceia, nos dá uma ordem sobre a Santa Ceia, mas não passa um montão de capítulos explicando os detalhes, como ela tem que ser feita, se as pessoas têm que tomar a Santa Ceia em pé, sentadas, tem que distribuir tudo, todo mundo esperar, se aí todo mundo tem que fazer de um jeito, tem que fazer de outro, tem que fazer de outro. Ela não tem 5 capítulos sobre a Santa Ceia. O batismo também não. E de todo mundo batizar e fazer discípulos em todas as nações. Aí depois não vem 5 capítulos explicando cada detalhe de como é batismo, quanto tem de água, quanto não tem de água. E as pessoas brigam sobre essas coisas assim. Ou como é o culto. A Bíblia nunca diz: o culto tem que ter 1 hora, tem que ter 2 horas, tem que ter 3 horas. Qual o tamanho do sermão? A Bíblia não diz. Tem gente que fala sobre isso com dogmatismo.
A Bíblia não fala praticamente nada sobre como é a música. Disse, ó, deve haver adoração, salmos, hínicos, cânticos espirituais, se reúnem para adorar a Deus, mas não vem depois disso. Agora eu vou explicar como. Nos louvores você vai ter que ficar sentado tanto tempo, em pé tanto tempo, as músicas terão que ser dessa maneira. Não existe! E pessoas ficam discutindo sobre isso, sem fim. A singeleza que há no Evangelho é você também, proporcionalmente, dar a proporcionalidade que a Bíblia dá. Paulo passa Romanos inteiro falando sobre o plano da salvação. Aí alguém vem e diz que aquilo não é essencial. Aí fica dias discutindo sobre como é a música, como é a luz, como é o batismo, quanto de água tem que ter. Aí aquilo tudo que foi falado no livro que é o próprio Evangelho, que é Romanos, aquilo não é essencial. Aí quando a pessoa discute se um homem é salvo soberanamente por Deus ou não, aí ele diz que isso não é essencial. Aí ele passa um tempão discutindo sobre algo que a Bíblia disse, olha, o louvor deve ser em espírito e em verdade. O importa é que os adoradores adorem em espírito e em verdade. Você vai ter na Bíblia muito sobre o que é em espírito e em verdade, mas não vai ter muito com que instrumento toca, com que não toca. Não tem, mas você vê proporcionalidade, aquilo que é importante na proporção que a Bíblia deu aquilo. E contagem do que é firmado sobre nós, Romanos, Efésios, nunca diga que aquilo não é fundamental e pegue uma coisa, que o fundamental é a adoração, mas Deus não gastou 3 páginas explicando exatamente como tinha que ser, a não ser o que era espiritual naquilo, e depois você fica discutindo sobre isso. A doutrina simples do Evangelho, então nada acrescentou, nada tirou, esse é o ponto de partida que deve ser temido. Por quê? Porque Paulo está dizendo isso, a singeleza que há no Evangelho. Você pode melhorar o que Cristo revelou? Nós somos mais sábios que Ele? Nós entendemos mais da alma humana do que Ele? E não é que Ele, como Deus, entende muito da alma só, não, Ele criou a alma humana. Podemos supor que Ele deixou alguma coisa vital para a igreja fora de Cristo, que no plano eterno do Pai, o Pai esqueceu algumas coisas fundamentais para a sua alma, para você saber viver em todas as situações. Ele esqueceu fora de Cristo, deixei isso fora, agora não dá para colocar mais, vou ter que usar o sábio desse século para revelar às pessoas, porque eu deixei fora do meu filho. Vamos assumir e dizer que nós podemos consertar, mudar ou melhorar qualquer coisa que Deus disse? Podemos duvidar que em matéria sobre a qual Deus ficou em silêncio, nós podemos romper o silêncio e revelar o que está por trás do silêncio dEle? Deve ter cuidado para não pressionar onde Deus ficou em silêncio. Acima de tudo, temos de ter cuidado de afirmar qualquer coisa ser necessária além de Cristo. Eu já disse, nos cansamos, encontro de casais, quase nada é sobre Cristo. Quase tudo é a mesma balela do mundo, embrulhada com uma roupagem evangélica. E o que é que acontece? Os casais na igreja estão vivendo como o casal do mundo, não há paz nos lares. Aí qual o remédio? Pega o que eles falaram, vamos tentar fazer a mesma coisa. O que os jovens precisam, o que os casais precisam, é da singeleza do Evangelho de Cristo. O velho Paulo e o jovem Timóteo. Devemos tomar cuidado com qualquer coisa que tenha até mesmo a aparência de devoção a Cristo. Porque Paulo diz aos Colossenses, é isso que eles estão falando, tem uma aparência de devoção, uma aparência de zelo, mas olhem, é centrado em Cristo, isso é centrado neles, eles estão parecendo muito espirituais, é Cristo mais a filosofia, é Cristo mais a espiritualidade deles, as visões deles, as revelações deles.
Presumo que todos nós aqui, às vezes, não percebamos o quão alto, grande, glorioso, Rei dos Reis, Cristo realmente é. Se você acha que ele precisa, que você precisa botar alguma coisa nele, você não está vendo ele pelo que ele é. Nem o Pai vê algo que Cristo precise. Ele vê plenitude, perfeição. O que você pode ver que está faltando nele? As palavras de John Owen, pregada no parlamento inglês, quem dera que o parlamento inglês ouvisse pessoas como John Owen, né? Sobre a grandeza de Cristo, num dos seus sermões, já para o fim da sua vida, diz assim: Cristo é o caminho, homens sem ele são caíntes, andarilhos vagabundos. Ele é a verdade, os homens são mentirosos. Sem ele, todos nós somos mentirosos, filhos do diabo. Ele é a vida, homens sem ele estão mortos em delitos e pecados. Ele continuou pregando lá: ele é a luz, homens sem ele estão nas trevas, não sabem onde vão, eles tropeçam sem saber onde, como eles podem te ensinar o caminho? Ele é a videira, John Owen, né, está falando. Homens que não estão nele estão murchos, são galhos preparados para o fogo. Ele diz: ele é a rocha, os homens que não estão construídos sobre ele vão ser levados pela enchente. Ele é o alfa e o ômega, diz John Owen, o primeiro e o último. Ele é o fundador e o consumador da nossa salvação. Não criamos a nossa fé, ele é o autor, não concluímos ela, não fizemos nada, ele fez tudo. Ele está pregando no parlamento inglês, às vezes isso não é ouvido mais em igrejas. Bendito seja Cristo, ele diz, quão melhor seria não existir do que existir sem você, Cristo. John Owen diz, você vê, ele não pregava assim só na igreja, quando ele estava dentro do parlamento, ele pregava a verdade. Ele diz: eu preferia nunca ter nascido do que nascer para não morrer em ti. Mil infernos são nada comparados com a eternidade sem ti. Esse testemunho, queridos, é o testemunho verdadeiro. Se podemos dizer amém ao espírito dessa mensagem de John Owen, então, você vê, nós estamos focados na singeleza do Evangelho que está em Cristo. Mas as pessoas que estavam levando os gálatas, os coríntios para longe disso, não estavam falando mal de Cristo, nem deixando de falar de Cristo, mas da singeleza. Então, nós acreditamos, em nossa época também, que pode ser Cristo mais o intelecto humano, ou seja, Cristo mais o humanismo secular, e Cristo mais a sociologia, Cristo mais a experiência mística, Cristo mais minhas visões, Cristo mais minhas revelações, Cristo mais meus sonhos, Cristo mais meus, eu estou sentindo que Deus quer isso e quer aquilo, Cristo e mais meus rituais, Cristo mais alguma coisa, porque Ele não é todo suficiente. Eu não abandono Cristo. Você vê? Paulo diz: é assim que Satanás enganou Eva. É sobre isso que queremos conversar com vocês aí em Corinto. Paulo escreve aos Colossenses porque eles estavam sendo intimidados por isso. Eles estavam sendo intimidados por pessoas que eram líderes, que diziam: Cristo sozinho não era suficiente. Cristo sozinho não era adequado. Cristo sozinho era incapaz de fazer eles terem a vida que eles deviam ter. Eles precisavam de ter racionalismo, humanismo secular, Cristo mais o intelectualismo, seria Cristo mais a filosofia, ou Cristo mais as cerimônias, ou Cristo mais a lei, Cristo mais as regras, Cristo mais o legalismo, ou então ele diz o asceticismo. Asceticismo é aquilo que você não faz, né? Não toques. É Paulo que usa essa expressão: não toques, não olhes, não manuseis. É isso. E foi Cristo mais experiências místicas, encontros com anjos. E era Cristo e mais abnegação, Cristo mais visões. Era o que estava acontecendo lá. Eles ficaram muito intimidados, porque essas pessoas pareciam muito espirituais. E Paulo escreve a carta toda para dizer: é Cristo e mais nada.
e para mostrar a mentira, que aquelas coisas ali não eram periféricas. Você perdia a singeleza do evangelho. Então o grande começo do seu argumento está no capítulo 1, versículo 14, onde ele diz: em quem? Isto é, em Cristo, referindo-se ao seu a ele, em quem temos a redenção. Era a única coisa que Paulo podia dar como remédio para aquela igreja dos Colossenses, que estava cheia de Cristo e mais alguma coisa, como também em Corinto. Ele diz: em quem, em Cristo, temos redenção pelo seu sangue, a saber, o perdão dos nossos pecados, que é a imagem do Deus invisível. Ele é o prototokos de toda a criação, ou seja, é o supremo, é a razão da criação. Ele é o criador, mas ele também é a razão da criação. Você pode criar algo que você não é a razão da existência daquilo. E aí continua assim: vocês acham que é Cristo, vocês perderam a singeleza do evangelho, vocês acham que Cristo tem mais alguma coisa, mais a filosofia, mais o misticismo, mais as suas visões, porque nele, em Cristo, foram criadas todas as coisas que há nos céus e na terra, visíveis e invisíveis, sejam tronos, sejam dominações, sejam principados, sejam potestades. Tudo foi criado por ele e para ele, e ele é antes de todas as coisas, e por ele todas as coisas subsistem. Você percebe quantas vezes ele falou todos? A suficiência, tudo é por causa dele, ele criou tudo, tudo é para ele, tudo. Aí ele continua: ele é o cabeça do corpo, a igreja, que é o o princípio primogênito dentre os mortos, para que em tudo. A carta aos Colossenses é cheia de tudo e todos e sempre é sobre Cristo, para que não haja Cristo em mais nada, é tudo. Então ele diz assim: para que em todas as coisas ele tenha a preeminência, porque aprouve ao Pai que nele habitasse toda a plenitude de Deus. Você vê, tudo está em Cristo, é o que Paulo está dizendo. É a singeleza, no capítulo 2, versículo 3: em quem estão escondidos todos os tesouros de sabedoria e conhecimento. Você quer conhecimento, você quer sabedoria, você pode achar que está escondido aqui, ali, lá, mas Paulo está dizendo: em quem? Em Cristo estão escondidos todos os tesouros de sabedoria. Você não vai achar sabedoria em Cristo mais o humanismo secular, ou em Cristo mais o legalismo, ou em Cristo mais alguma coisa, porque todo o tesouro está nele. No capítulo 12, no versículo 9, ele diz: porque nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Você quer achar a plenitude da divindade o quê? No legalismo, no asceticismo? Você está buscando um lugar errado, amigo. Toda a plenitude de Deus, para você ser pleno, você vai ter que fazer aquilo, outro. Toda a plenitude de Deus está em Cristo, porque nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade, e vocês são completos nele. Você quer ser completo? Eu não sou completo. Eu vou ver o que é o último proponente da alma humana está dizendo para me completar. Ele diz: não, porque nele habita corporalmente a plenitude da divindade, e vocês são completos naquele que é a cabeça de todo principado e potestade. Não é de admirar que o capítulo 3, no versículo 4, ele diga: Cristo é a nossa vida. Você vê, não é Cristo e mais um pouquinho do humanismo secular, ele é a nossa vida, ele é a nossa vida, ele não faz parte da nossa vida. Ele não é a parte mais importante da nossa vida. Ele não é a parte que tem que ser a que você mais dá valor na sua vida. Não. Ele não é o começo da nossa vida, aí depois você precisa de outras coisas. Ele não é o ápice. Não, as outras coisas são importantes, mas o ápice é Cristo. Não. Ele é a nossa vida, a própria vida. Foi dito aos Colossenses que eles precisavam de algo mais do que apenas a singeleza do evangelho, como está em Cristo. Algo mais do que apenas Cristo, para serem pessoas inteiras, terem uma identidade, terem paz, terem uma vida abundante, interna. Algo mais do que apenas Jesus para derrotar os poderes do pecado. Você quer derrotar o pecado? Olha, eu tenho aqui, eu escrevi um livro sobre como derrotar pecados sexuais. Vai falar só sobre Cristo? Não. Tem muitas técnicas que eu aprendi, como você deve fazer, como você deve fazer. Não, Paulo diz. Não, você só pode vencer o pecado em Cristo. Nós crescemos de um grau de glória para outro, quando o Espírito Santo fixa os nossos olhos em Cristo.
algo mais do que Cristo para derrotar poderes do pecado, poderes demoníacos, para ter uma visão mais profunda de alguma coisa, algo mais do que Jesus para ter a salvação completa, algo mais do que apenas Cristo para ter a verdadeira espiritualidade, uma experiência. É Cristo, mas aquela experiência, nunca teve aquela experiência, então você não tem a espiritualidade verdadeira. Cristo, só Cristo sozinho não dá a espiritualidade que você imagina. Então Paulo simplesmente carrega a sua arma com um monte de todos. Paulo pegou uma arma com milhares de balas, e todas as balas está escrito todos, tudo. Cristo é tudo, Ele é o princípio, Ele é o fim, Ele é a razão, somos completos nele, e é bom que nos concentremos nisso, porque senão, aquele único medo de um homem que não tinha medos, que você, eu sinto vendo aquele documentário, está totalmente errado, porque a principal pessoa que encontrava lá não era Paulo, aquele homem que podia enfrentar os leões do Coliseu, que podia ser entregue à morte todos os dias, o único medo que ele tinha seria exatamente o que esteja acontecendo com você. Eu tenho medo que Satanás, como enganou Eva com a sua astúcia, corrompa a mente de vocês, nem corrompa vocês moralmente. Quando a coisa moral acontece, quando é porque a mente, quando vocês criam o filho de vocês como o mundo cria, quando você cria sobre aqueles mesmos princípios, você vê, a questão não foi a criação, é que a mente foi corrompida antes. Quando um pastor prega um sermão que não é centrado na Bíblia, o problema não é exatamente o sermão fora da Bíblia, é que antes Satanás corrompeu a mente dele, é por isso que aquele sermão surgiu. Racionalismo, legalismo, misticismo ou asceticismo, era o que aconteceu lá em Colossos, em Corinto, algumas coisas mais. Imagine se nós pudéssemos falar agora sobre racionalismo, humanismo secular, não é? E o legalismo e o misticismo e o asceticismo. Paulo diz, não, todas essas coisas têm uma aparência de piedade, de sabedoria, mas afastam vocês do Evangelho de Cristo. Que Deus possa colocar em nós o único medo que Paulo tinha e tirar todos os medos que não devíamos ter. Morrer, Paulo diz, para mim, o viver é Cristo e o morrer é lucro. Sofrer, Paulo diz, trago em meu corpo as marcas de Cristo. Deus não nos deu só o privilégio de crer, mas também de sofrer por causa do Evangelho. Dor, aflição, ele diz, vou me gloriar nas minhas fraquezas, se nela o poder de Cristo se mostra mais maravilhoso. Que Deus tire de nós todos os medos que Paulo não tinha e coloque em nossos corações o único medo que ele tinha. Pelo menos eu cheguei na metade do que eu ia falar, esse único medo, mas eu tenho medo que assim como a serpente enganou Eva com a sua astúcia, assim também vocês sejam de alguma maneira corrompidos em suas mentes e se aparte da simplicidade do Evangelho como está em Cristo. Vamos orar. Pai, obrigado por esta manhã. É tão bom esperar, Senhor Pai, toda semana para podermos estar juntos. Oh Deus, nós sabemos que Tu nos quer misturados com o mundo, criando nossos filhos, oh Deus, nossas famílias, trabalhando, e enquanto, Senhor Pai, estamos indo pelo mundo, sermos luz, pregarmos, Senhor Pai, o Evangelho, vivermos para a Tua glória, bebermos água para a Sua glória, oh Deus, e todas as outras coisas, se as coisas mais comuns devem ser assim, que nós possamos ver a centralidade de Cristo em tudo, e que a sua igreja, Senhor Pai, tenha o único medo que ela precisa ter, não se ela vai ser como o mundo acha, relevante, importante, oh Deus, não quantos de nós vamos ser, nosso número, não, Senhor Pai, formas, mas que haja um medo em nós, que Senhor Deus, como o diabo, com a sua astúcia, enganou Eva, corrompa as nossas mentes, Deus, toda batalha travada aí de Satanás, ele sabe que não pode apagar o sol, então ele cegou os olhos dos incrédulos,
Ele sabe que não pode nada contra a pureza da verdade, mas Ele pode, Senhor Pai, pegar os afluentes e envenená-los com aquela água e mais alguma coisa. Que nós possamos, Senhor Pai, então, ter esse mesmo medo de Paulo, porque, como ele diz, nós não desconhecemos os seus ardis. Paulo era um homem atento, é um homem que via, Senhor Pai, o erro misturado em muitas verdades. Ele via o erro, Senhor Pai, misturado, Senhor Pai, em algo que parecia de maneira geral bom, mas ele via o erro lá no centro. Que nós sejamos pessoas assim, que sejamos adultos, que não precisemos mais, Senhor Pai, como as criancinhas precisam de um adulto para atravessar a rua, porque não conseguem ver o perigo, precisam, Senhor Pai, de adultos que protejam de tudo. Nós fomos chamados para crescer e nos tornarmos adultos, e não eternas crianças espirituais, como os coríntios estavam sendo. Que isso seja verdade sobre o Jardim da Luz, sobre a sua igreja no mundo, é o que nós te pedimos, em nome de Jesus. Venha-se. Venha a mim na tua escuridão.
daria